viajar e pra lugares onde ainda não conheci. Me encontrar, ver tudo que não aprendi, eu sei. Ter fé, força e perseverança. Acreditar no sonho ainda como uma criança. Compreender que a vida é uma grande escola. Que sacrifício já faz parte da vitória real. Compreender que tudo tem... Bom dia! Bom dia! Tudo jóia? E hoje nós vamos conhecer algumas praias aqui da outra ponta, né? Curuípe. Tem uma outra, não lembro. Também, né? Mas enfim. A gente vai ficar por aqui. E tem mais um dia aqui em Porto. Amanhã a gente ou fica aqui ou parte pra Arraial. Arraial, provavelmente. Feliz não depende só de agora. Vem, vem, o seu caminho dessa trilha. Olho pro céu, tem uma estrela que me guia, eu sei. A cada passo uma nova descoberta. Se eu desistir, não vou alcançar a meta. Então, sigo firme e forte na jornada, com a certeza que minha vida será... Fala galera, bom, chegamos aqui na praia de Curuípe. Assim, não tem muito o que mostrar, muita diferença pra vocês, mas... É a mesma praia, tudo a mesma coisa. Tudo a mesma praia, Mundaí, mesma coisa. Curuípe. Muda, sei lá, as barracas aqui, mas tá tranquilo. Aí nós paramos aqui, ó, nesse estacionamento. A gente espera que ninguém venha cobrar depois, porque agora não tem ninguém. E se cobrar, a gente explica que a gente é viajante, a gente trabalha com YouTube, divulgando e compartilhando. Isso aí. E a gente já gasta muito com gasolina. Bom, e ali tá o mar, ó. Essa é a sombrinha, depois se a gente resolver ficar, nós vamos fazer um almoço por aqui. Mas a gente costuma ficar muito no mesmo lugar. Ou vai lá pra Itacimirim, né? A gente consegue ficar muito no mesmo lugar mesmo. Bom, vamos dar um rolê lá, mostrar pra mais de perto pra vocês. Mas é isso aí. Acompanha aí, galera. E vou pôr meu Velez, que o sol tá de raçar, hein? Vai lá, amor, põe o Velez. Jamais esquecer da minha família. É minha base, minha força que me guia, então. Fui a país bem e se também. Ah, que cara. Praia tão linda. Olha aqui o lixo que o povo deixa, gente. Ai, que dó. Isso aqui não é nada ainda, lá na frente tem mais. Lá na frente tem mais ainda. A gente custa levar um saquinho e levar o lixo embora, né? Se cada um fizer a sua parte, lógico, o meio ambiente agradece, né? Tem mais lixo aí. Essa aqui, então, praia de Curuípe, felizmente, e tem essa. Esse trecho aqui tá... Nossa, muito legal. Na minha vida o mundo gira em sentido ao contrário, mas pensamentos positivos se faz sempre necessário. Imaginar é o poder... Paramos aqui, ó, do lado do Toador. Estacionamos aqui, vamos ficar aqui um pouquinho, depois a gente volta lá para Mundaí, que é a melhor praia ali mesmo, praia de Mundaí, bem em frente ao campo de Mundaí. O amor quebrou o óculos dele lá, querendo comprar um. Ui, falei pra ele, espera, comprar um bom, você só queima a retina, né? Só que o camelô não é bom não. Teimoso. Certeza hoje já não é verdade. Luto com o que tenho, minha força me garante. E se o medo me apertar, digo adeus e vou adiante. Tolerante não tolero, abomino falsidade. Reconheço os meus defeitos. Bom, galera, tem uma outra praia aqui. Do lado ali do Toa Toa. Itacimirim. Ali eu tô à toa. E a tranquila tá aqui, ó. Aí eu falei pro cara ali que não ia pagar estacionamento e tal. Ele falou, não, fica aí, vai. Aí nós estamos aqui do lado do carro, tá de boa. E tá isso aqui, a gente tá o vídeo, ó. Tenho certeza do que quero, navegando em outros mares, diversificando ideologia, respirando novos ares. São milhares, pensamentos, força sobrenatural. Se a vida não me leva, eu vou levando na moral.
eu vou levando na moral. Peço licença pra chegar com tanta indignação. Tornei os fatos da labuta, poesia e canção. Subversão me fortaleço, observo passo a passo. Entre confronto consciente, registrando meu relato. Duas medidas para o mesmo peso, intenções superficiais. Mentiras manipuladas enquanto roubam estatais. Reais e reais, o que sempre fazem foi assim. A ganância é o câncer dado desde Abel e Caim. Compreendi que tudo tem um preço, agora quero o troco. A justiça que me deram foi sempre me conformar com pouco. Tão louco, já não quero isso pra mim. O que ontem era bom, hoje já não é tão bom assim, não. Hoje já não é tão bom assim, não. Olha ao redor, vejo quantos foram algo por você. Isso eu já sei, você já sabe, ninguém precisa dizer. Acabou, Vim? Só última revisada. Exportar o vídeo. E pronto, vlog 15. Rango de hoje, frango com quiabo e arrozinho. Delícia. Quiabo orgânico, hein? Que foi o zóio da cara. Nossa, tava marcado aquilo do quiabo daquele do frango. Que o frango. Vai ficar top. Já falei pra não comprar quiabo. Mas vai valer a pena, é saudável. Você tá com fome? Cenoura tava 3, quiabo tava 9. Prefiro quiabo. Fome. Fala do que eu acredito. Pois exemplo de verdade, eu sigo um e ele se chama Cristo. Olha, faz bem e se também. Galera, olha a filhinha da balsa aqui. Agora são 20 para as 10. Hoje é que dia? Hoje é dia 4. Dia 4, mas que dia? Quinta? É quinta. Quinta-feira. Olha essa fila. Não sei se é o horário, a gente escolheu um horário ruim. Mas tá longa a fila, hein? Vamos esperar aqui. Você viu o Super Bonner? Super Cola? Tentar arrumar meu óculos de novo. Ele esqueceu o chinelo, quebrou o óculos. Olha, só dá trabalho. Aí eu tô usando chinelo feminino e óculos feminino. Que lindo. Michael Kors feminino. E o meu óculos também ficou lá na Santa Bárbara, lá em Goiás. Tamo bem de óculos aqui, viu? Então, galera, saímos lá do camping, hotel e pousada Mundaí, top, nossa, muito lindo, né? A gente não queria ir mais embora. Mais estrutura para camping e motorhome. Top, show. Bem completo, vale a pena conhecer. Vem para Porto Seguro e fica ali no Mundaí. E agora a gente vai para Arraial da Ajuda, né, Vi? Depois... Trancoso. Ah, vamos descendo, né? É, vamos descendo. A gente tá numa crise aí de ver se vai ou não vai lá pra Corumbau. É, estamos analisando. É porque a estrada é ruim e é um trecho bom de terra, né, mano? E se tiver que pagar pelo bug, é caro. Tá, bug dos índios lá pra fazer essa travessia até Corumbau. Então não é tão fácil assim. Nós vamos até Caraíva. A gente quer conhecer lá Caraíva, que aí fala que as praias são bonitas, praia do espelho. E se vai pra Corumbau. É. Porque ou você faz um trecho de 100 e lá vai pedrada, quilômetro. É um trecho muito longo, estrada ruim. Demora quase 5 horas pra fazer isso. Ou você paga um bug lá dos locais. E ainda vamos ver o preço, né? Que é uns 100 reais o casal, eu acho, no mínimo. Meia hora, 40 minutos. Você tá lá. Então, segue aí com a gente, se inscreva no canal pra ver o que virá aí nos próximos vlogs. Valeu. E vamos ver. Até mais. A fila tá longa. Mas tá andando. É. Será que vai colar esse óculos aqui? Sei não, hein? Vai sim. Mocinha que já veio comprar, R$22 a balsa. Aí falta entregar um ticket, né, Vi? Estamos esperando. É. Pergunta pra ele. A gente já entregou o dinheiro pra ela, vai dar o ticket? Ah, beleza. Aí, 22.
Na frente também tá. Obrigado.